Professora, a gente teve um problema, aí a gente. A Estela teve um problema, acho que só um instante que ela já volta. Certo, certo. Boa tarde a todos. É, bom, é, sejam bem-vindos à palestra de número 16 da 16ª Semana da Física. Agora teremos a doutora Rosalie Lopes, cientista e pesquisadora do Laboratório de Propulsão a Jato, JPL da NASA, com a palestra Geologia de Titã, Resultados da Missão Cassini. A doutora Rosalie realizou sua graduação em Astronomia e doutorado em Ciências Planetárias, ambos na Universidade de Londres, na Inglaterra. Desde 1991, trabalha para a NASA e atualmente é pesquisadora sênior no JPL e editora-chefe da revista Icarus. A doutora Rosalie é especialista em geologia e vulcanologia dos planetas de luz e entrou para o Guinness Book de Recordes Mundiais em 2006 por ter descoberto mais vulcões ativos no sistema solar do que qualquer outra pessoa. Fez parte das missões Galileu e Cassini da NASA e hoje estuda geologia e condições habitáveis da lua Titã. Doutora, é uma grande honra recebê-la. Obrigada por ter aceitado o nosso convite e a senhora tem a nossa palavra. Sim, obrigada. E uh, eu, um, eu comecei a fazer o share de uma palestra diferente, então eu mudei agora. Uh, Tudo estão vendo uh, a geologia de, uh, de Titã. Eu vou sim, começar sim. no slideshow uh, e... Um, a, a, a palestra uh, os títulos estão em inglês mas eu vou traduzir é claro um, então uh, eu trabalhei na missão Cassini uh, e uh, estudei principalmente a geologia de Titã então hoje eu vou dar assim um, um tour geral uh, sobre Titã uh, e principalmente sobre a geologia Titã é a maior lua de Saturno ah, então, eu vou falar do que, que a gente aprendeu sobre essa lua, que era muito misteriosa. Então, aqui ah, na parte de cima do slide, nós estamos vendo as luas de Saturno. Titã é realmente a maior lua de Saturno. E se a gente comparar com os planetas, aqui estamos vendo a Terra, Vênus, Marte e Mercúrio, Titã é praticamente do tamanho de Mercúrio. Então, se Titã não estivesse ao redor de, de Saturno em órbita, Titã seria um planeta, seria considerado um planeta. Então, uh, essa lua é muito interessante porque ela é como se fosse um planeta e é também um, um, a única lua do Sistema Solar que tem uma atmosfera espessa. Uh, então, um, uh, vamos começar assim quando a nave Voyager Uh, passou uh, por Saturno uh, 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 no princípio dos anos 80. Uh, então, uh, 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 eu acho que muitos de vocês nem tinham nascido ainda. Uh, eu, uh, uh, eu era ainda estudante, uh, então uh, eu realmente não participei dessa missão. Uh, mas, uh, quando a nave uh, uh, fez um flyby quer dizer que ela voou de passagem Uh, por Titã, ela viu uh, essa lua que uh, era assim, como se fosse uma bola laranja, porque a atmosfera é tão espessa que a nave não pode ver a superfície. Uh, então, aqui vocês estão vendo alguns dados de Titã, o, o diâmetro é maior de uh, uh, 5 uh, mil quilômetros, uh, então uh, é realmente uma grande lua. Um, e tem a segunda uh, atmosfera mais densa uh, de uh, todos os, uh, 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 o, o, os corpos sólidos do sistema solar. Uh, a primeira é Vênus, a uh, segunda é Titã, a terceira é Terra e a quarta é Marte. Então, a pressão uh, na superfície de, de Titã, a pressão atmosférica é, é, é 1,5 uh, bar então é maior do que na Terra. Uh, uh, Titã tem ventos hum. e a temperatura é muito, muito fria, uh, 95 uh, Kelvin. Uh, e isso quer dizer que a água em Titã não pode ser líquida. Uh, a água uh, só pode existir uh, em forma de gelo, e é um gelo tão duro que é, é, ele uh, é mais parecido com rocha. Do que gelo que a gente conhece na Terra. Mas nessa temperatura o metano que é na Terra é um gás. Uh, em Titã ele está no, no, no ponto tríplice: que ele pode ser gás, pode ser líquido uh, e pode ser sólido. Uh, então, um, a, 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 Titã tem uh, essa atmosfera, a maior parte da atmosfera é em nitrogênio, mas tem também uh, metano. Uh, e tem muitos hidrocarbonetos. Uh, hidrocarbonetos. Um, e a superfície, que é a parte que eu estudo, um, tem, uh, é, é uma superfície muito complexa, com uh, muita geologia. Uh, e uh, como a geologia da Terra ela interage com a atmosfera. Uh, então, uh, como na Terra nós temos, por exemplo, chuva em Titã nós temos chuva de metano. E aqui embaixo vocês veem a, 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 a imagens de Titã, primeiro a, pela a sonda Pioneer a 11, mas que passou por muito longe, a, depois a, as duas naves Voyager, mas que não conseguiram ver nada da superfície, depois a Cassini, que com uh, vários instrumentos conseguiu ver a superfície aqui é um mapa mostrando composições da superfície e uh, nós tivemos uma sonda a Huygens que pousou em Titã uh, então a missão Cassini um, uh, ela chegou em Saturno em 2004 eu uh, uh, me juntei a essa missão uh, uh, eu estava no time do, do instrumento radar eu comecei a trabalhar nessa missão em 2003, então foi um uh, muito bom momento, porque estava já a caminho, uh, já quase chegando lá. Um, e uh, nós tivemos uma missão principal, que era a missão planejada até 2008, mas como tudo estava funcionando muito bem, a NASA nos deu mais dois anos para passar pelo equinócio, porque Titã e Saturno. Tem uh, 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 estações, como a Terra tem. Uh, então, quando uh, uh, nós chegamos lá, uh, o verão estava no hemisfério sul, depois nós passamos pelo equinócio, e depois, um, como tudo estava funcionando muito bem, nós pedimos uma extensão da missão, e foi até 2017 para chegar ao solstício. Uh, e uh, um aspecto muito interessante dessa missão foi uh, ter uh, uma sonda que pousou em Titã. Uh, a nave principal, aqui é um desenho da nave principal, uh, uh, que foi construída pela NASA, e a sonda Huygens era uma sonda construída pela Agência Espacial Europeia. Então, essa missão. Também, outra coisa que foi muito interessante é que ela era uma missão em uh, uh, colaboração com a Agência Espacial Europeia. Então, nós trabalhávamos com muitos cientistas europeu, europeus. E o Carl Sagan já dizia que Titã era o lugar mais fácil uh, para uma sonda uh, entrar, uh, uh, porque um, por causa dessa atmosfera espessa. Uh, e um, né, numa atmosfera espessa você pode abrir um paraquedas, um, e é muito mais fácil pousar em Titã, por exemplo, do que pousar em Marte. E uh, essa sonda, uh, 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 que uh, estava acoplada na nave principal, uh, saiu da nave principal uh, em, no fim de 2004. E uh, pousou em Titã em janeiro de 2005. Um, nós não sabíamos exatamente aonde essa sonda ia, uh, uh, ia uh, pousar, nós sabíamos muito pouco sobre a superfície de Titã, uh, não sabíamos se ia pousar em líquido ou em terra. Um, então, essa sonda mandou muitos dados para a nave principal, Cassini. Que estava em órbita ao, ao redor de Saturno, uh, enquanto ela estava descendo, inclusive imagens como essa, uh, desse instrumento DISA. E esses dados da superfície foram muito uh, úteis uh, para muitos uh, outros estudos depois. Mas aqui vocês já podem ver. Em termos de geologia, rios. Um, uh, uh, e, e, e rios levando material para uma, uma planície. Uh, e esses rios uh, não são rios de água. Uh, como eu disse, água não pode ser líquida em Titã, tá, mas são rios de metano. Uh, e quando a sonda pousou, ela sobreviveu ao pouso uh, e ela tirou imagens da superfície aqui um, Uh, em preto e branco e aqui uh, colorida uh, vocês veem essa atmosfera espessa uh, uh, que tem, uh, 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 que tem uh, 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 como se fosse sem assim, smog uh, uh, que a gente a gente tem aqui em Los Angeles por exemplo uh, e uh, nós notamos essas pedras um, e essas pedras uh, uh, uma coisa muito interessante é que elas são arredondadas e em termos de geologia da Terra, aonde que você acha pedras arredondadas? Você acha elas no rio. Então essas pedras são pedras de gelo. O gelo é muito duro em Titã por causa da temperatura muito fria e estavam no rio de metano e ah, foram arredondadas ah, ah, por ah, estarem naquele rio. E... Ah, Titã tem uh, muitos rios, uns secos uh, e outros não. E aqui nós vemos uma comparação aqui essa, aquela imagem que eu mostrei uh, da da sonda. Aqui é uma imagem de, da radar uh, feito pelo instrumento radar <coughs> com um, um, mostrando outros, uh, outros rios uh, aqui a uh, uh, a barrinha 100 quilômetros, para mostrar que é muito maior. E a, aqui é uma, uma imagem uh, parecida da Terra do, no Arizona, tirada por um colega meu uh, da, uh, que, que estava indo de avião de Los Angeles para Arizona e achou realmente esses rios secos parecido com, uh, uh, com esses rios secos uh, em Titã. Um, a câmera a Cassini tinha uma câmera que podia tirar umas imagens no infravermelho, mas, infelizmente, por causa da atmosfera, a câmera não pôde tirar imagens muito nítidas. Quer dizer, você vê algumas coisas, você vê que tem. O uh, um material mais escuro uh, no cinturão equatorial uh, e materiais diferentes uh, em outros lugares. Uh, tem uma região aqui uh, que já tinha sido vista uh, de, por telescópios da Terra no infravermelho um, uh, uh, e nós chamamos de Zanadu. Uh, mas outros instrumentos na Cassini uh, foram muito mais úteis em mostrar a geologia. Por exemplo, o VIMS, que é o, o Visible and Infrared Mapping Spectrometer, são um espectrômetros nas ondas visíveis e uh, infravermelhas. E um, aqui são imagens uh, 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 feitas uh, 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 dividindo uh, uma banda por outra uh, para dar cores uh, vermelho, uh, verde e azul. Uh, então, uh, mostra muito mais detalhes da superfície. Uh, mas uh, a geologia da superfície realmente foi estudada uh, pelo, uh, pelo meu time uh, do, do radar. Uh, então, o radar uh, usou uh, a onda de uh, 2,17 centímetros. Uh, e uh, aqui é uma soma esquemática, a escala não está certa mostrando como o radar pode penetrar a atmosfera. Uh, e isso é usado muito também em estudos na Terra, porque as ondas de, de radar uh, podem penetrar nuvens e, e atmosfera, uh, e uh, as ondas refletidas da uh, superfície é que te dão uh, o modo de imaging radar, ou radar que se podem fazer imagens e nós tivemos também uh, podíamos usar o, o modo altímetro uh, nesse radar então cada vez que nós a nave Cassini passava uh, por Titã a gente colhia dado que era assim uma uh, uh, uma como se fosse uma fita uh, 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 que o, o radar uh, obtia essas Imagens e aqui eu vou mostrar para vocês a uh, melhor. Então isso são órbitas diferentes da Cassini ao redor um, uh, de Saturno, passando por Titã e a gente conseguia uh, essas tiras uh, uh, com dados de radar. Um, e uh, as cores aqui uh, são artificiais uh, e embaixo nós mostramos um mapa feito no infravermelho. Um, e um, nós nos concentramos muito uh, na parte do perto do, do polo norte, o polo norte é no centro aqui uh, e uh, fazendo mosaicos por uh, cada vez que a gente passava e pegava essas essas tiras de dados e as cores são artificiais mas uh, o que quer dizer uh, uh, o, o azul o azul são partes líquidas então, como eu disse, o metano pode ser líquido ah, nessas temperaturas muito frias de Titã. E no hemisfério norte nós temos muitos lagos, ah, lagos e até mares. Ah, ah, é, esses foram chamados de mares ah, de metano líquido. Ah, e isso já tinha -se, ah, sido postulado que a ah, Titã ah, teria lagos. Uh, e, e mares, uh, mas foi o instrumento radar que realmente uh, descobriu. Uh, e uma coisa interessante é que os nomes de lagos em Titã, uh, uh, todos os planetas e luas uh, têm uma convenção diferente. Uh, uh, os nomes que a gente dá uh, uh, pa, para os acidentes geográficos, por exemplo. Uh, e em Titã, todos os um, lagos. Uh, tem nomes de lagos na Terra que têm uma, uma, uma forma similar. Então, vocês veem aqui uh, esse é, chamado Bolsena Lacus, Lacus é lago em latim, e é parecido com isso na Itália. Um, e um, uma, uma estudante que estava trabalhando uh, com a, a Cassini uh, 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 foi no Google Earth e procurou os. Primeiros nomes para lagos. E eu acho que ela queria me agradar e ela procurou um no Brasil. Um, e eu não disse para ela que, o que feia queria dizer uh, em português, então agora nós temos o feia Lacos uh, em Titã. Vocês veem aqui que a, a forma é similar. Um, e a outra maneira de comprovar que uh, esses lagos eram realmente líquidos. Uh, foi feita pelo instrumento VIMS uh, que viu uh, a luz do sol refletida uh, aqui está no uh, uh, esse lado aqui mais escuro é o la lado da noite mas aqui esse uh, o, o uh, vocês veem a, a, a luz do sol refletida uh, nesse nesse lago uh, e aqui esse lago um, Uh, visto pelo radar, uh, que nós chamamos de Junko Lacos, que, uh, que tinha uma forma similar, uh, mas também uh, uh, um nome muito bom, porque ele, em chinês, quer dizer uh, o, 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 o lago espelho. E algumas coisas interessantes aconteceram nesses... Uh, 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 isso aqui é num, num dos mares uh, de Titã. Uh, então é maior do que um lago. Uh, uh, nós uh, vimos uma, uma mudança que aconteceu uh, no, num, num dos mares. Aqui é uma imagem da radar tirada em 2007. Mas quando nós passamos uh, por essa área e, e, e tiramos outra imagem em 2013, nós vimos uma coisa diferente. Uh, e aí uh, planejamos outra observação em 2014. Ah, e estava uh, de novo diferente e nós uh, não sabemos um, realmente o que uh, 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 o que significa essa mudança mas nós achamos que talvez sejam uh, ondas uh, na superfície uh, ou pode ser um, Uh, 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 algum sólido uh, material sólido com, como se fosse assim, um iceberg uh, flutuando no lago uh, ou uh, pode ser algumas bolhas uh, vindo da, da parte inferior um, uh, do lago então nós uh, apelidamos isso de, de ilha mágica, mas é um, um, um apelido que não é muito bom porque não é ilha e não é mágica mas o nome ficou e depois um estudante italiano, aliás estudante de engenharia, estava fazendo um PhD usando a radar, ele ele notou que as ondas de radar, quando o radar passava por em cima desse de um dos mares aqui, que podia se ver uma, uh, uh, uma reflexão uh, dupla. Em geral, o, o radar, quer dizer, você, ele reflete na superfície e você uh, mede aquela, aquela distância. Mas, como os lagos de metano são muito transparentes para as ondas de radar, uh, se podia ver o fundo também. Uh, então você ele, ele viu uma, uh, uma reflexão da superfície do lago e uma do fundo do lago. Então com isso nós podemos calcular uh, que a profundidade de um desses uh, a mares uh, 170 metros a, a, a máxima profundidade. e isso foi uma coisa que a gente nunca esperava poder fazer, a, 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 a batímetry de um a, a, do, do lago uh, ou do mar em uh, Titã. Então, com o instrumento radar, com o Synthetic Aperture Radar, uh, que é o modo que você consegue imagens, nós cobrimos uh, até o final da, da missão uh, muitas partes da superfície, não tudo completamente, algumas áreas. Uh, nós não cobrimos, mas um, uh, esses são os números: uh, são, uh, diz, uh, o, a passagem por Titã, número 29, número 83. Uh, então, uh, uh, nós tivemos 126 passagens uh, por Titã. Uh, então, no final, uh, nós cobrimos uh, quase 50% da superfície e usando observações mais distantes, mais ou menos 74%. e uh, E aí um, nós para fazer um mapa geológico nós usamos vários uh, dados de vários instrumentos. Então aqui está as tiras de radar uh, em cima de um mapa feito um, pela câmera uh, e um mapa uh, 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 feito pela uh, pelo uh, Espectrômetro no infravermelho, nós também tivemos o radar em, em, uh, em modo uh, radiométrico, nós tivemos um, a topografia também usando uh, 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 outra, uh, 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 outro modo de usar o radar, uh, e até uh, uns colegas meus fizeram um, um mapa topográfico uh, de Titã. Uh, e tudo isso foi importante para fazer o um mapa geológico. Então aqui, por exemplo, vocês estão vendo uh, uma cratera uh, nas uh, a imagem tirada da câmera essa aqui não é muito nítida, mas nas ondas de radar uh, nós conseguimos ver mais detalhes. Uh, com o, o modo radiométrico nós uh, podemos ver que a um, um, ah, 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 aqui ah, as, as partes ah, que nós interpretamos como gelo ah, é mais aqui na, na, na borda da cratera, que é o, o esperado, e ah, com isso fizemos um, um mapa ah, geológico. Isso é só de uma área para ilustrar. Um, e ah, a geologia de Titã é, é, é muito parecida com a da Terra, porque ah, tem. Uh, todos os processos geológicos principais que a gente vê na Terra. Uh, nós temos uh, vulcanismo, mas é um vulcanismo de gelo, é diferente. Uh, nós temos uh, não placas tectônicas, mas nós temos montanhas, temos crateras e temos erosão. Erosão por vento, uh, por material sendo depositado uh, da atmosfera uh, e, e chuva. Uh, e também temos lagos e mares. Então, uh, crateras de impacto, não tem muitas, e isso quer dizer que a superfície não é muito antiga. Um, é, essa aqui tem 450 quilômetros de diâmetro e é uh, a maior que temos um, uh, é em Titã. Então, a interpretação aqui, é um, a, a idade da superfície, não a idade da Lua, mas a idade da superfície é mais ou menos entre uh, 200 milhões de anos e um e bilhão de anos. Nós temos montanhas, uh, aqui nós vemos uh, várias montanhas em uh, formação. Uh, nós temos um material que parece cast, uh, que uh, uh, eu não, não sei se é a mesma palavra em português, mas é, é é, aqui é a comparação de um Titã com um na Indonésia. Ah, então, ah, ah, é onde tem muita erosão, digamos, por rios. Ah, ah, e, ah, e nós temos ah, dunas, ah, dunas ah, não, ah, ah, não de quartzo, como nós temos nas, nas praias do Brasil e, ah, ah, e aqui na na península da Arábia, mas as dunas são de uh, partículas de hidrocarbonetos. Então, uh, e a primeira vez que a gente viu dunas uh, foi uh, nessa imagem aqui, tirada pelo radar, e uh, nós apelidamos de uh, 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 arranhados de gato porque sabe, parecia que as patas de um gato tinham arranhado essas áreas, vocês veem as áreas escuras. Um, mas uh, e isso foi muito engraçado porque nós estávamos nos referindo a esses arranhados de gato. Aí uh, uma uh, eu nem vou chamar de jornal, eu sou mais uh, que vende assim nos supermercados eles uh, eles disseram que um, um tipo muito estranho de gato tinha se, sido achado na superfície de Titã, uh, mas uh, é uma coisa que eles inventaram que não tinha nada a ver, uh, felizmente com a gente se referindo a isso como arranhado de gato. E nós também temos a parte de Titã que uh, são muito planas, assim um, são planícies. Uh, que, um, uh, onde não tem muita coisa. Uh, nós chamamos de undifferentiated plains, quer dizer, são planícies onde não, não, não existe muita diferença. Um, e um, um colega meu, um, uh, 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 trabalhando comigo, nós fizemos um, um mapa da a direção do vento de acordo com as dunas que a gente via. Uh, então, os ventos em Titã, mostrados por essas setinhas, eles levam material da parte do equa uh, uh, da faixa equatorial até as latitudes um, médias e também uh, das latitudes um, uh, uh, mais uh, perto do polo vem também uh, vento uh, que deposita, então, muito material. Uh, nessas, uh, nessas áreas um, uh, assim, uh, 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 entre o Equador e, a, e, o, e o Polo, um, nós chamamos de latitudes um, médias. Uh, então, é nessas latitudes médias aonde a gente acha as, as planícies. Um, e um, uma outra colega trabalhando com um, o instrumento, o espectrômetro, um, uh, uh, viu os dados do espectrômetro uh, da, das dunas e da, desse material uh, do, um, das planícies. Uh, isso é mais complicado de explicar, mas uh, o, o que ela achou é que um, o material nas planícies que estava mais perto de, das dunas, da faixa equatorial, era mais parecido. Uh, uh, nesses dados de, de espectra uh, com as dunas, do que o um material mais distante. Então, isso também foi comprovante que uh, o material das dunas estava uh, se movendo e se espalhando para as, uh, as faixas de uh, latitudes médias. Uh, então, para fazer um mapa geológico, uh, por que, que a gente faz um mapa geológico? Porque é uma maneira de. Uh, interpretar uh, a superfície e as histórias geológicas da uh, superfície. Então nós fizemos um mapa usando o Synthetic Aperture Radar, o, o SAR, uh, como uma base, mas usamos todos os dados uh, possíveis. Uh, então aqui está um, uh, o mapa que nós fizemos usando o instrumento radar. Um, Uh, então uh, tem muitas planícies. São todos os tons de verde são planícies. Os terrenos labirintos, que é aquele material karst, uh, são na maior parte uh, perto das regiões polares. As dunas, que são os roxos, estão na parte equatorial. Uh, crateras estão em vermelho, mas não tem muitas. Uh, e montanhas. Uh, estão também a maior parte na, na faixa equatorial, uh, estão assim, cor de laranja. Mas, como eu disse, o radar não viu a superfície inteira. Então, uh, nós queríamos fazer um mapa global. Uh, então, como que a gente faria um mapa global se estava faltando essas partes? Bem, nós tínhamos. Um, dados de outros instrumentos. Nós tínhamos dados da, da câmera, vocês veem aqui no mapa de baixo, e tínhamos uh, mapas uh, uh, dados uh, de espectro uh, da, do instrumento VEMS. Então, vocês podem ver aqui que, uh, bem, o, o roxo, por exemplo, que são as dunas, são as áreas escuras. Uh, então, a gente podia estender uh, esse, esse mapa Uh, usando, por exemplo, os dados da câmera, e, e foi isso que a gente fez. Não podemos fazer na mesma escala, uh, mas fazendo essas correlações um, nós uh, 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 podemos fazer um mapa global. Aqui você vê as partes que o radar não cobriu, mas uh, fazendo essa correlação entre os dados de vários instrumentos uh, nós conseguimos estender. Uh, esse mapa geológico e isso nós publicamos no ano passado no uh, Nature Astronomy o uh, um, um mapa uh, uh, global de Titã então vocês veem aqui uh, os azuis são os lagos a maioria de Titã realmente são planícies que estão em verde uh, uh, o material montanhoso uh, está em, em laranja e o, o, crateras são poucas, mas estão em, uh, uh, em uh, vermelho, uh, e labirintos estão em, em cor-de-rosa. E aqui são uh, uh, todos esses tipos de materiais: cratera, planícies, labirinto. Uh, o, o ramo, que quer, que quer dizer montanhoso, os lagos e as dunas. Uh, então, o, as planícies cobrem 65% da, da superfície. Um, uh, e foi muito interessante, porque teve muitas. Esse é o paper, não? a publicação, uh, mas uh, teve muitas publicidades, inclusive um uma website chamado Redbubble. Uh, Uh, usou esse mapa para fazer camiseta, uh, até <laughs> roupinha de bebê e até um, a capa de telefone que, uh, que eu tenho uma uh, e, e até uma mini saia você pode <laughs> comprar com esse mapa, ge desse mapa geológico então nós achamos isso uh, isso muito engraçado e, e não eu não tenho essas coisas pela minha casa inteira eu gosto de deixar o o trabalho no trabalho. E uh, outra coisa que a gente faz com uh, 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 o mapa geológico é ver quais são os terrenos mais antigos e quais os terrenos mais novos. Uh, então, uh, uh, os terrenos de labirintos e montanhosos e as crateras são os mais antigos, uh, os, uh, as planícies uh, são assim de. de de idade média e os materiais mais recentes são as dunas e os lagos. Um, então um, uh, isso é só uh, um, um resumo os, e os materiais uh, que têm mais uh, gelo, como as montanhas, são os mais antigos e os materiais que uh, têm uh, mais uh, hidrocarbonetos, como os, os lagos e as dunas, são os mais Uh, recentes, uh, e aqui é só mostrando que um, esses, uh, uh, de novo, uh, montanhas e lagos e um, labirinto, uh, uh, dunas, crateras, planícies, e eu ainda não falei de, uh, de vulcanismo, que é o meu assunto favorito. Então, uh, eu vou terminar falando um pouco sobre vulcanismo. Só que o magma em Titã não é rocha derretida como na Terra. O magma é água ou água misturada com amônia uh, ou metano, porque o interior de Titã, uh, é, é, Titã tem uma crosta de gelo e depois tem um oceano de água líquida embaixo dessa crosta de gelo. Uh, então, vulcanismo em Titã quer dizer que esse material, uh, que esse oceano que está embaixo da crosta de gelo, a água desse oceano pode subir uh, para a superfície. E nós achamos uma uh, região uh, que uh, aqui é um, uh, o radar e aqui na parte mais de baixo uh, vocês podem ver assim uma, uma cratera uh, que parece vulcânica. Uh, nós usamos dados topográficos. Uh, uh, Para ver a topografia, e vemos que tinha, tem uma montanha na parte sul e uma na parte norte. Uh, e aqui uh, é, é, é esses dois uh, os dados do radar e de topografia uh, combinados. E eu vou mostrar aqui: é um vídeo uh, que uh, foi feito por um colega meu, uh, uh, e é a topografia de Titã, os, uh, as cores aqui são cores do instrumento VIMS, que é o espectrômetro, mostrando que as partes que a gente acha que é um vulcão, um criovulcão, uh, são diferentes dos terrenos uh, de dunas, uh, que são as partes azuis. Então, eu vou mostrar uh, esse para vocês. Uh, tem uma cratera muito profunda, de mais de um quilômetro de profundidade, Uh, e, e, e do lado de uma montanha uh, que tem mais de um quilômetro de altura. Depois, tem uh, esses que estão em verdes parecem lavas, uh, mas lavas de gelo que saem uh, desse, uh, desse vulcão. Um, e uh, agora nós vamos mudar, uh, em, em vez da, das cores de composição, agora ah, são ah, cores falsas mas indicando topografia ah, então ah, é para mostrar que tem outra montanha na parte norte que parece ser um outro ah, ah, vulcão ou, ou, ou criovulcão ah, e, e tem outras indicações que essa, essas áreas ah, sejam ah, ah, vulcânicas mas não estão ativas no momento e uh, uh, depois da missão Cassini, uh, que a missão acabou, é claro que a gente tem muitos dados para ainda analisar. Uh, mas uh, uh, nós, uh, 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 alguns de nós, eu lidero esse projeto, fizemos uma proposta à NASA para estudar uh, se vida talvez tenha se desenvolvido uh, nesse. Ah, nesse ah, oceano ah, de Titã. Porque Titã tem ah, uma atmosfera com muitos hidrocarbonetos que são depositados na superfície. Se esses hidrocarbonetos ah, podem chegar ao oceano, é uma forma de material orgânico chegar ao oceano. E se vida se desenvolveu lá, ah, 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 esse material orgânico poderia, digamos, alimentar essa vida. E Uh, se material desse oceano puder vir para a superfície, uh, aí talvez traga uh, um, o que nós chamamos de biosignature, são, uh, uh, são assinaturas, indicação de, uh, de vida uh, para a superfície onde uma missão futura possa uh, medir. Uh, então uh, Assim, vendo muito de longe, a Terra e Titã são os únicos objetos no Sistema Solar que têm uh, uh, lagos e oceanos líquidos na superfície, um, que podem facilitar a erosão. Uh, e, um, uh, então, por isso que a paisagem geológica é parecida com a Terra. E Titã é um mundo-oceano, mas o oceano está não na superfície, mas uh, uh, o oceano de água está embaixo uh, da crosta. E uma outra missão uh, vai uh, a Titã, uh, uh, é a missão Dragonfly, que vai ser lançada em uh, 2028. Uh, eu não estou trabalhando aí na, nessa missão, mas, uh, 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 mas uh, vários uh, colegas meus uh, estão. Uh, e essa vai ser assim uma, uma drone uh, que vai posar em Titã e depois uh, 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 medir uh, principalmente a química uh, de uh, vários tipos de terreno diferente. Uh, então com isso eu vou parar uh, e perguntar se uh, se vocês têm uh, perguntas. Bom, doutora, muito obrigada pela palestra incrível. Eu particularmente sou apaixonada por Titã e Saturno, enfim. Temos sim algumas dúvidas aqui no chat. Hum. É, bom, a primeira pergunta é do Cristiano da Silva. Hum. O que seria melhor, viver numa Lua ou viver no planeta Terra? Seria bom viver em Marte? Olha, para nós não, porque a um... Uh, os outros planetas uh, não têm condições uh, para o nosso tipo de vida. Uh, então, uh, nós podemos, por exemplo, uh, no futuro, fazer uma base na Lua, uh, na nossa Lua, uh, mas você uh, vai, vai ter que ser como se você vivesse no espaço: você uh, uh, tem que ser totalmente fechada, se você sair, você tem que sair com roupa de astronauta. Uh, então, uh, isso seria o caso em Marte também. Uh, e Titã ap apresenta outras dificuldades. Não só Saturno é muito longe, mas também a superfície é muito fria. Uh, então, eu acho que nos próximos, uh, digamos, 10 anos, nós vamos ver seres humanos voltando à Lua de novo. O programa Artemis uh, vai uh, uh, mandar mais astronautas para a Lua, uh, talvez em, em 20 anos uh, astronautas estarão em Marte, uh, mas Titã uh, eu, eu, eu acho que é, é muito além, é muito além. Uhum, concordo. A próxima pergunta é do Fernando Henrique, a atmosfera de Vênus também é extremamente espessa, o que nosso entendimento sobre Vênus contribuiu para a investigação de Titã? Existe ou existiu alguma relação? Ah, bem ah, isso não é a minha especialidade mas os cientistas atmosféricos alguns colegas meus eles estudam a atmosfera de Vênus e também a atmosfera de Titã é os dois têm coisas parecidas ah, porque são atmosferas mais espessas do que da Terra mas a composição é muito diferente os, os ventos são diferentes então não não é uma coisa que você possa fazer uma Uh, uma comparação muito direta, uh, mas uh, o que nós fazemos mais é comparação de cada um com a Terra, porque a Terra é o lugar que a gente conhece melhor, que nós temos os melhores dados. Uh, então, uh, uh, nós chamamos isso de uh, Comparative Planetology, que é o estudo de planetas uh, uh, comparando não só uns um com os outros, mas comparando com a Terra. Em geologia, nós comparamos muito com a Terra. Certo. É A próxima pergunta é do Gabriel Lucas. A senhora acha que seria mais proveitoso sepultar a Cassini em Titã do que em Saturno, do ponto de vista de obter informações sobre a Lua? Um, bem, uh, uh, sim, mas o problema é que a, a nave Cassini não foi esterilizada, então quer dizer que era possível que micróbios da Terra uh, ainda tivessem nessa nave e uh, como existe possibilidade de vida em Titã e também na outra lua de Saturno Enceladas por isso que a gente teve que destruir a nave e não, não pode deixar a nave orbitando por lá depois que o combustível acabou que a gente não podia mais controlar aonde essa nave ia nós tivemos que destruir a nave para Uh, uh, para ter certeza que ela não ia se chocar nem com encelados, nem com titã, onde existe possibilidade uh, de vida. Porque senão você nunca ia saber se você achar um micróbio em titã, uh, se era, uh, foi de carona da terra ou você era de lá. Interessante. É, a próxima pergunta é do Fernando Henrique também. Pelo fato de a superfície não ter muitos impactos de crateras, significa alta atividade geológica? Sim. Uh, uh, em geral, uh, porque nós sabemos que no, uh, uh, no princípio do, do sistema solar e, e uh, 3, 4 bilhões de anos atrás, tinha muito mais uh, impactos. Em geral, uh, quanto menos impacto uma superfície tem, Quer dizer que ela aquela superfície é mais recente. Mais recente porque processos geológicos ah, apagaram qualquer sinal de crateras. Como na Terra, por exemplo, ah, nós ah, não temos muitas crateras de impacto ainda visíveis, porque a Terra tem movimento de placas tectônicas que destrói as superfícies muito antigas, nós temos erosão. Ah, ah, então, ah, não vemos tantas crateras de impacto. A Lua, Uh, tem partes que têm muitas crateras de impacto, que é uma superfície assim, ainda muito antiga. Uh, e, uh, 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 e, e Titã uh, uh, foi muito modificada a superfície por, uh, por erosão, uh, nós chamamos, uh, nós achamos que principalmente por erosão. erosão e a uh, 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 atmosfera, que tem muitos hidrocarbonetos que estão uh, caindo, Uh, e, e digamos sepultando essas crateras uh, e talvez vulcanismo também nós não sabíamos se uh, teve mais uh, no passado certo é outra pergunta também do Fernando Henrique é, o criovulcanismo em Titã é semelhante ao que ocorre em Célodos? de alguma maneira sim mas só que em Célodos tem criovulcanismo atualmente acontecendo Titã não tem mais e em, em, em células tem essas fissuras que nós achamos que o material são fissuras muito grandes que o material está saindo diretamente do uh, do oceano a uh, e a uh, uh, e, e Titã a uh, uh, nós não temos isso nós não temos atividade recente a uh, então uh, Uh, o, o processo, não, não, é, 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 em, em maneira muito geral, você podia dizer que era é o mesmo, mas tem há muitas diferenças também. Certo, é, vamos seguir aqui para a nossa última pergunta, do Cássio Laranjeiras, uma pergunta interessante. Professora Rosalie, será que essas conquistas espaciais, tão interessantes e desafiadoras, estão nos ajudando a repensar nossa relação com a Terra? Eu acho que uh, uh, o estudo de uh, outros planetas, uh, de, uh, uh, até de outras estrelas, mas vou falar de planetas, realmente tem muita importância para o estudo da Terra. Uh, por exemplo, uh, o estudo de crateras de impacto, antes da, de e não foi há muito tempo atrás, mais ou menos nos, nos anos 1960. Uh, que uh, nossos cientistas começaram a estudar crateras na Lua. E, uh, no princípio, muitos achavam que essas crateras eram todas vulcânicas, porque crateras na Terra são vulcânicas, mas, naquela época, eles não sabiam da existência de crateras de impacto na Terra, porque a, a maioria, uh, como são muito antigas, tiveram muita erosão e a gente não vê mais. E aquele estudo uh, levou então a uh, um uh, americano, o Eugene Shoemaker, a estudar a cratera do meteoro uh, no Arizona, que uh, alguns achavam que tinha sido formada por um impacto de meteorito. Uh, e, uh, uh, e com isso é que ele provou que a maioria das crateras da Lua eram crateras de impacto. Aí o que aconteceu? Começaram a se. Uh, pesquisar uh, uh, possíveis crateras de impacto na Terra, inclusive no Brasil, e a gente agora sabe que tem uh, tem muitas uh, uh, e principalmente com uh, uh, observações uh, feitas por satélites ao redor da Terra uh, já descobrimos muitas. Uh, então isso também levou a gente a pensar uh, no perigo uh, de um, um choque. Uh, de um, um meteorito, um grande meteorito ou um asteroide com a Terra. Uh, então, realmente uh, influencia uh, como a gente pensa sobre a Terra. E um, olha, eu, eu vou ter que ir. Eu tenho que eu tenho uma outra reunião, mas eu queria agradecer a vocês muito uh, e uh, uh, pela atenção uh, e uh, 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 desejar boa sorte para todos vocês. Uh, e uh, uh, boa sorte nos seus estudos. Obrigada, doutora, mais uma vez. Obrigada por ter aceitado o convite. A palestra foi incrível. E é isso. Bom, pessoal, não esqueça de assinar a lista de chamada. E o encerramento oficial do nosso evento é às 17 horas. Tchau. Tchau. Wow. Uhum.